E outro pressuposto muito incorreto, utilizado em cima das leis da termodinâmica, é de que nós podemos ficar mais magros, curar o nosso problema com peso, gastando mais calorias do que nós consumimos, ou seja, simplesmente praticando mais atividade física. A ideia que eles colocam é que a energia que nós gastamos e a energia que nós consumimos tem pouca influência uma sobre a outra. Então você pode modificar uma delas e manter a outra inalterada. A ideia é de que nós podemos escolher comer menos ou até passar um pouco de fome, diminuindo a quantidade de calorias que nós consumimos. E isso não vai ter nenhum efeito sobre a quantidade de energia que nós gastamos no nosso dia. E da mesma maneira, eles colocam que se você gastar mais calorias, ou seja, praticar mais atividade física, isso não vai influenciar na sua fome e nem na quantidade de energia que o seu corpo gasta quando não está praticando essa atividade física. Nós, intuitivamente, sabemos que isso não é verdade, e as pesquisas realizadas há mais de um século em animais e humanos confirmam isso. Pessoas que comem de menos ou passam fome em períodos de guerra, escassez de comida ou em experimentos científicos, não só estão sempre com fome, como também elas se apresentam cada vez mais irritáveis e deprimidas, além do metabolismo dessas pessoas ficar mais lento e começar a gastar menos energia. E em contrapartida, aumentar a atividade física aumenta a nossa fome. A prática de exercícios estimula o nosso apetite. E um exemplo disso é que lenhadores tendem a comer muito mais do que alfaiates, já que é uma profissão que exige muito mais esforço físico. E a atividade física também nos deixa muito cansados, exaustos. E em contrapartida, o nosso corpo começa a gastar menos energia quando a atividade física termina. Então, em resumo, as calorias que nós consumimos e as calorias que nós gastamos dependem uma da outra. E dessa maneira, basta você alterar uma delas que a outra também vai se alterar para poder compensar. Se você começar a gastar mais calorias, o seu corpo automaticamente vai querer consumir mais calorias para balancear isso. E com isso, você pode ver que a caloria que nós consumimos e a caloria que nós gastamos estão intimamente relacionadas. E quem diz alguma coisa diferente está tratando o nosso corpo, que é um organismo vivo extremamente complexo, como se fosse um simples sistema mecânico.